Então, sejam todos muito bem-vindos e bem-vindas a essa reunião VIP. A gente vai gravar aqui também, depois, quem tiver no nosso grupo do WhatsApp, ou tiver cadastrado o e-mail, vai ter acesso a essa gravação também. E nessa aula aqui, a gente vai compartilhar as três mentalidades secretas das pessoas que emagrecem de maneira definitiva. Nessa aula, você vai aprender sobre os pensamentos secretos e pouco falados que as pessoas que emagrecem e realmente transformam o estilo de vida têm. Você vai também, a gente vai explicar para você por que que a mentalidade é um assunto importante. Também vamos explicar três modelos mentais úteis para você emagrecer. Tem exercícios também para cada um desses modelos, tá? Acho que é interessante vocês participarem, prestar atenção aqui, fazer os exercícios, porque senão ficar só assistindo isso aqui como se fosse Netflix não vai mudar a vida de ninguém. É importante a gente estar tá comprometido e fazer os exercícios, prestar atenção na aula. No final da aula, a gente vai apresentar para você uma oportunidade de remodelar sua mente e seu corpo nas próximas 8 semanas e também vamos responder todas as suas perguntas. Então, separamos a aula nesses segmentos, como a gente mencionou, o que é e por que falar sobre mentalidade, né? É a parte que a gente está agora, essa introduçãozinha aqui, são 10 minutinhos. Depois, as três mentalidades secretas, cada uma delas tem um exercício para a gente fazer ao vivo e juntos, leva uns 40 minutos. Daí a gente fala da oportunidade de quem quiser realmente ter um acompanhamento mais de perto com a gente e depois responde as dúvidas de vocês. Então vamos lá direto para o conteúdo, né, Rony? Exatamente. E lembrando também que quem estiver assistindo a gravação dessa aula, que depois vai sair, vai ter link na descrição dela para você baixar esse material, baixar essas anotações, tá bom? Então, se está assistindo depois, não se preocupa, é só você clicar no link para baixar. Então, vamos lá. A mentalidade é um assunto que a gente não fala sempre nas redes sociais, quem acompanha a gente no Instagram, no YouTube ou no site, e a gente acaba deixando esse assunto mais justamente para os nossos alunos e clientes, que a gente tem um acompanhamento mais de perto. Mas dessa vez, a gente, justamente por não falar muito sobre isso, resolveu dar essa aula para poder aprofundar nos assuntos, até porque muitas pessoas têm noção de que dane-se esse papo de mentalidade, eu quero aquela diquinha secreta que vai me fazer emagrecer agora. Mas você pode ter certeza de que se não fosse algo importante, a gente não ia perder o nosso tempo em plena terça-feira à noite para vir falar disso aqui para você. Então, para quem não conhece a gente, ou quem conhece, vamos só apresentar rapidinho, né? Não sei há quanto tempo você nos acompanha, se já participou de algum dos nossos cursos ou treinamentos, mas nós somos Guilherme e Rony. E desde 2014 a gente trabalha no Senhor Tanquinho. Já ajudamos mais de 30 mil alunos e alunas a terem resultado de emagrecimento, ganho de massa muscular, melhora da saúde e muito mais. E tem gente que acompanha a gente desde o comecinho lá, desde 2014, há mais de 7 anos, e tem gente que está chegando agora. Então, comenta aqui no chat para a gente há quanto tempo você conhece nosso trabalho, por onde você acompanha mais a gente, se é no YouTube, no Instagram, no e-mail, no site. Comenta aqui no chat onde que você nos acompanha há quanto tempo. E, independente disso, note que a gente não fala muito sobre mentalidade nas redes sociais, no YouTube, no blog, nesses conteúdos mais abertos. E existe um motivo para isso. Porque não é sempre possível aprofundar muito sobre os tópicos lá. Muitas vezes você vai fazer um post no Instagram, ele tem uma limitação aí de 2.000 caracteres. Não dá para falar de mentalidade de uma maneira superficial. Fica um conteúdo raso que a gente não gosta de fazer. Mas a gente sente a obrigação de falar sobre isso aqui nessa reunião VIP. Porque a gente sabe que a mentalidade correta faz a diferença para você atingir e manter os resultados no longo prazo. A gente fala de longo prazo porque você provavelmente conhece alguém que fez um sacrifício, entre aspas, por um tempo e conseguiu alguma perda de peso, mas que depois acabou engordando tudo de novo. Talvez até tenha acontecido isso com você. Talvez você seja essa pessoa. E eu mesmo já fui essa pessoa no passado. Por que que isso acontece? Isso acontece porque se você não muda a sua maneira de encarar a mentalidade e os hábitos saudáveis, não vai dar certo. E a gente vai dar uma pista, né? O Gui já deu uma pista, que é a palavra, justamente a palavra sacrifício. Afinal de contas, né, muita gente quando começa a fazer uma mudança alimentar, uma dieta, um regime, elas usam algumas expressões que não são, tão boas. Mas se você consegue mudar a mentalidade, você vai usar uma linguagem que é melhor, como, por exemplo, estilo de vida saudável, vida fitness, cuidar do corpo e cuidar da saúde. E isso é muito melhor do que a linguagem mais pejorativa, uma linguagem mais carregada
negativamente, como, por exemplo, fazer sacrifícios, sofrendo para manter o foco, tentando dar um jeito na minha vida, ou cansada de tanta restrição. E a verdade é que mudar sua atitude não é um processo que acontece simplesmente do dia para a noite. Mas, de toda forma, mesmo não sendo algo fácil, é algo que é capaz, sim, de mudar. E a gente, e milhares de alunos e alunas que a gente acompanha a evolução mais de perto, conseguiram mudar. E justamente os que mudam a mentalidade são os que conseguem triunfar. Enquanto os que mantêm a mente de antes, mais cedo ou mais tarde, aquela mentalidade de sacrifício, faz eles voltarem ao peso e à saúde que tinha antes. Porque a... Então, nota que é possível você fazer uma mudança, um sacrifício, um esforço, um sofrimento, por alguns dias, por algumas semanas, e até emagrecer um pouco. Só que ninguém consegue viver uma vida de sacrifício e privação. Então, o que a gente precisa para ter sucesso no longo prazo, né, para emagrecer, melhorar a saúde e manter esses resultados depois, é mudar os nossos hábitos e padrões de pensamento. Sem isso, não vai ser duradouro. É por isso que nessa aula a gente separou três mentalidades importantes para você ter resultados. E antes da gente falar de cada uma delas, é importante só fazer uma explicação. Que não é só mudar a mentalidade que resolve. Existem outros pilares para quem deseja ter resultados duradouros. E a gente vai falar mais sobre eles e como desenvolvê-los, como trabalhar esses outros pilares, mas no final dessa aula aqui. Mas o tema de hoje é a mentalidade, porque esse é um grande divisor de águas. Especialmente porque ele costuma ser o que falta para as pessoas que até conseguem emagrecer um pouco, mas não conseguem manter. Aquelas pessoas que emagrecem, mas depois engordam novamente, caem no efeito sanfona. Então a gente vai falar de mentalidade aqui, porque a gente sabe que é um assunto pouco explorado e muito, muito importante. Então, vamos começar aqui com a mentalidade número um. Estou vendo aqui um monte de gente que comentou que nos segue há muito tempo em diversos canais, no Instagram, no YouTube, no site, no e-mail, que maratonam nossos podcasts. E é muito legal a gente saber que vocês estão nos acompanhando. A gente está lendo todos os comentários, tá bom? Só não dá para falar todos em voz alta, mas muito obrigado para quem está comentando. E vamos lá para a nossa mentalidade secreta número um. Cuidar da saúde é um privilégio. Essa é uma frase que a gente gosta muito, que a gente sempre gosta de usar, porque realmente cuidar da saúde é um privilégio, porque a saúde é a sua, a nossa maior riqueza. Ela que permite que a gente aproveite outras coisas boas da vida, como o dinheiro que a gente ganha, as viagens que a gente faz, a família que a gente tem, o conhecimento que a gente adquire, nossos momentos de lazer, ou mesmo o trabalho, vai ser melhor se a gente tiver saúde, e os relacionamentos também. Sem saúde, a gente não tem nada. Tudo fica pior se a gente não tem uma saúde boa. O caso ilustrativo é de uma pessoa que é rica, que passou a vida inteira negligenciando a saúde. Por exemplo, comia qualquer coisa, não se exercitava, fumava, não dormia direito e, às vezes, tinha hábitos ruins em prol de trabalhar cada vez mais e ganhar cada vez mais dinheiro. Quem não conhece alguém assim, né? Que dorme super pouco, come super mal, come na mesa de trabalho, aquele workaholic mesmo. Mas no final da vida, essa pessoa vai chegar na velhice, essa pessoa, com certeza, né, ela trocaria muito do dinheiro que ela acumulou e guardou lá no banco ou em um monte de bens materiais, ela trocaria isso por um pouco mais de saúde, por modestas migalhas de saúde. O que prova que, no fim das contas, ela poderia ter todo o dinheiro do mundo, mas, às vezes, ter todo esse dinheiro não vai suprir a falta de saúde. Exato. E a gente falou sobre negligenciar a saúde, focar no trabalho, acumulação de dinheiro, mas isso se aplica para qualquer uma das áreas da vida que fazem nosso olho brilhar, nosso coração cantar, né? A gente consegue aproveitar tudo isso melhor com saúde. Então, pode ser que você ame viajar. Quem aqui gosta de viajar? Eu e o Rony gostamos bastante. Só que a verdade é que você não vai conseguir aproveitar na mesma intensidade a viagem, os passeios, se você estiver preso, por exemplo, a uma cama de hospital. Pode ser também que você ame ficar com a sua família. Imagina o sofrimento que você causa para eles quando você negligencia sua saúde. Eles veem você deteriorando a olhos vistos. Então, se você ama a sua família, se a família é um valor importante para você, é importante cuidar da saúde. Você vai estar poupando sua família de sofrimento e sim, honrando ao amor dessas pessoas. Se você ama viajar, também. Se você quer viver uma boa vida, quer dormir bem, tranquilo, viver em paz mental, você também vai conseguir isso melhor, sem preocupações de saúde. Basicamente,
Sem saúde, você não consegue aproveitar o que a vida pode te dar de melhor. E a verdade é que muitas pessoas não podem ou não conseguem cuidar da saúde, tá? Muitas pessoas não têm condições financeiras, né? A gente sabe que tem pessoas que passam fome e tal, não conseguem nem comer direito, que dirá comer da maneira correta para ter o um máximo de saúde, para prosperar na vida. Ou alguém que está muito debilitado, né? Que passou por alguma enfermidade, a gente sabe que passou por uma pandemia agora de Covid, tem pessoas com câncer, tem pessoas com alguma outra enfermidade. E todas essas pessoas adorariam estar na condição agora que muitos de nós estamos aqui, de poder ter a escolha, a opção de cuidar da saúde. Então, se você está aqui agora e pode fazer escolhas alimentares melhores, se você está aqui e tem o interesse em cuidar da sua saúde, né? Se você hoje pode fazer uma escolha alimentar, uma escolha de estilo de vida melhor do que você fez ontem, você está numa situação privilegiada. Por isso que a gente diz que cuidar da saúde é um privilégio. E você já tem um bom indicativo, que é o fato de você estar aqui vendo essa aula com a gente. É muito mais conveniente você estar no YouTube vendo bobagem, vendo novela, vendo qualquer outra coisa, mas você está aqui aprendendo sobre saúde, sobre mentalidade. Então já é um bom sinal de que você é uma pessoa que tem grandes chances de ter sucesso nesse sentido. Exatamente. E uma analogia que a gente gosta de fazer, que é a pessoa sem saúde é como uma pessoa que ou está se afogando, uma pessoa que está sem ar. Ela só consegue pensar em oxigênio. Assim como uma pessoa que não tem saúde daria tudo para recuperar a sua saúde. A pessoa que tem saúde tem mil sonhos. Ela pode ir atrás de todos eles, mas a pessoa que não tem saúde geralmente tem um sonho só, que é justamente voltar a ter saúde. Com saúde, você consegue focar em outras coisas e consegue aproveitar a vida da melhor maneira possível. Um cenário bem diferente daqueles das pessoas, conforme a gente falou anteriormente, que chegam no fim da vida, às vezes têm rios de dinheiro, rios de bens materiais, mas não têm saúde para aproveitar tudo isso que o dinheiro pode proporcionar. Ou mesmo aquelas pessoas que simplesmente não conseguem nem levantar da cama por causa de uma enfermidade. Isso é muito triste, essas pessoas, infelizmente, às vezes não têm o que fazer. E mais quem tem saúde pode aproveitar. Por isso que a gente recomenda que você aproveite a oportunidade que você tem hoje de cuidar da sua saúde. Porque mesmo que hoje você negligencie sua saúde e não aconteça nada, ou não aconteça nada perceptível, no futuro isso vai cobrar seu preço se você viver uma vida sem prestar atenção na sua saúde. Então é muito importante que você aproveite a oportunidade enquanto há tempo de cuidar muito bem dela. Exato. Então entenda que você tem essa oportunidade hoje e que é um privilégio. Nem todo mundo tem, e muita gente que não tem essa oportunidade daria tudo para poder tomar essas escolhas. Então, isso é o que a gente quer dizer com cuidar da saúde é um privilégio. Por isso, a gente preparou um exercício aqui para a gente fazer juntos, tá? E vocês podem fazer no chat, ou a gente pode até. O que você acha, Rony? Liberar para o pessoal falar um pouquinho, se o pessoal fala pouco, né? Também não dá para todo mundo fazer uma palestra aqui. Mas é um exercício de qual é o seu porquê. Vou ler aqui os exercícios, daí quero o feedback de vocês, pessoal. A gente falou sobre o privilégio que é poder cuidar da saúde. A gente viu que a saúde é o que permite aproveitar a vida da melhor forma. Então, queremos convidar você a se perguntar: o que que você está buscando quando você busca? Você não precisa ter uma razão para seguir um plano de saúde e emagrecimento, né? Não é necessário você ter toda essa razão. Mas, pela nossa experiência, você tem mais chance de ter sucesso se você descobrir o seu porquê verdadeiro. Então, se você não sabe qual que é o seu porquê, qual que é o grande motivo para você buscar saúde e emagrecimento, imagina os seguintes cenários que a gente vai falar aqui e veja qual ou quais deles mais tocam o seu coração. Geralmente, onde que a gente tem uma resposta emocional é aquilo que é mais verdadeiro para a gente. Então, imagina o seguinte, como que você vai se sentir quando conseguir usar as roupas que você mais gosta? Não escolher as roupas pelo tamanho, escolher as roupas bonitas que fazem você se sentir bem. Imagina também como que você vai se sentir tendo energia e disposição para ver seus filhos crescerem. Imagina como vai ser a sua vida quando você poder tirar a roupa na praia, sem medo, sem problema, sem vergonha. Como vai ser a sua vida quando você acordar todos os dias e olhar no espelho um corpo que você ama, que você admira e no qual você se sente bem. Imagina despertar de manhã, não tá morrendo de cansaço, começar o dia cheia de energia, disposta. Não ter mais dor no corpo, essas dores chatas que acabam
São pequenas dores, mas que vão se somando: enxaqueca, dor de cabeça, dor de estômago, dor de barriga, mal-estar. Viver com mais liberdade o seu dia a dia. Conseguir fazer tarefas cotidianas, como subir um lance de escada sem descansar, carregar suas compras do mercado, colocar a mala de viagem no compartimento de cima do ônibus ou do avião. É, ver o seu parceiro ou parceira te olhando de um jeito diferente. Receber elogios das pessoas ao seu redor, inspirar e motivar as pessoas que você ama. Então, se você está preocupada com a saúde do marido ou da sua filha, é muito melhor do que xingar ou brigar ou chatear a pessoa para ver se ela muda de vida, é você dar o exemplo. Então, compartilha aqui no chat com a gente qual que é o seu porquê, o que que você mais está buscando nesse exato momento, quando você busca uma mudança alimentar. Bom, já começamos a ter respostas aqui. A Tati falou que é vestir as roupas que quiser. A Aline falou acordar com disposição e sem enxaqueca. Muito legal, gente. O Miller França falou um pouco de tudo que você citou, Gui. Realmente, todos são ótimos motivos, né, para a gente cuidar da nossa saúde. Ser saudável, vestir roupas que gosto, fazer exercício sem me sentir cansada. Com certeza. São todos ótimos motivos. Manter o lúpus em remissão. Busco saúde, estou com pré-diabetes, faço low carb seguindo vocês, já perdi 11 quilos. Legal, mas estou no platô agora. Busco me sentir disposta, sem estar sempre cansada, com o corpo dolorido. Quero ser uma senhora velhinha, forte e magra. Legal, a Karen falou. Se ele falou estar de bem com o corpo, mas esse 40 quilos, 45 quilos, o que melhorou muito foi a disposição. Agora estou na luta para manter. Envelhecer saudável. Caramba, legal, gente. Muitas respostas. Com certeza, quem está na luta para manter, é especialmente importante esse ponto da mentalidade, como a gente falou, né? Porque as táticas, as pequenas ações do dia a dia que você toma para emagrecer, você já sabe, você já emagreceu 45 quilos, né? Então você tem uma noção de como se alimentar, mas o que vai determinar se isso vai ficar ou não é se você conseguir fazer essa mudança da maneira de pensar e de encarar esses hábitos de vida. Que nem a gente falou anteriormente, né? Muita gente consegue fazer um sacrifício por um curto período de tempo e aí depois não tem o mindset certo, não tem essas táticas de mentalidade no lugar e acaba perdendo o esforço todo, né? Vai tudo por água abaixo. A Aline falou, envelhecer saudável é o melhor investimento. Voltar a emagrecer, estou com pré-diabetes e voltar a me vestir bem. Muito legal, gente. Vamos passar, então, para nossa mentalidade secreta número 2. Claro que quem quiser continuar comentando, a gente vai continuar lendo aqui, tá certo? Então vamos lá. Mentalidade secreta número 2, que a gente sempre gosta de falar, é comer direito é gostoso. Então essa mentalidade diz respeito ao prazer de uma refeição, ao prazer de um estilo alimentar, ao prazer da sua dieta. Isso porque muita gente pensa que para emagrecer, a alimentação tem que ser do tipo sofrida, ou sem sabor, sem graça, a famosa comida de dieta, seca e sem gordura, e ainda por cima sem sal. Ou então que a gente deve sair da mesa sempre com um pouquinho de fome, aquela história de estar 70, 75% cheio quando sair da mesa. Isso entristece muito a gente, porque leva muita gente a desistir antes mesmo de começar. A pessoa já pensa nesses pontos aqui, que a gente acabou de falar, e fala, nossa, mas se é fazer dieta desse jeito, ah, não, prefiro nem fazer, prefiro continuar comendo aqui um monte de fast food. E a pessoa pensa isso, né? Não quero viver à base de água, alface, peito de frango sem sal pro resto da minha vida. Ou então, ela faz isso, mas aí depois desiste, porque é muito difícil você manter uma dieta que você não sente o prazer, uma alimentação totalmente sem graça, como o trio água, alface e peito de frango. Então, não é sustentável, ainda mais se você tiver que passar fome, sair da refeição com fome, passar fome entre as refeições, comer comida ruim, isso não dura muito tempo, não tem jeito. Quem já tentou fazer isso sabe que isso não é sustentável no longo prazo. Mas a verdade, felizmente, é que não precisa e nem deve ser assim. É totalmente possível fazer, ter uma alimentação muito bem feita que gera ótimos resultados, melhora a sua saúde. E não é só sobre emagrecer que a gente está falando aqui, né? A gente também está falando sobre saúde. Um monte de gente comentou aqui que o motivo de mudar a alimentação é para melhorar a saúde. E ainda por cima, é sustentável no longo prazo. E é possível que essa dieta,
também seja gostosa, nutritiva e que vai te deixar muito saciada e satisfeita. Então você vai conseguir ter tudo: sabor, prazer, nutrição, saciedade, resultado, saúde. Então é perfeito e é possível que isso aconteça. E existe uma enorme gama de alimentos que são ao mesmo tempo saudáveis e saborosos e nutritivos. Você pode comer até se fartar, ainda assim mantendo a sua saúde, ganhando saúde e emagrecendo. O segredo está nas boas escolhas alimentares. Então, você talvez esteja se perguntando, ah, mas como é que é essa alimentação que é tão gostosa e também é saudável, né? Quais são os alimentos que são gostosos, nutritivos, saudáveis e emagrecedores? Então, vamos ver um pouquinho quais que são eles. Vamos dar uns exemplos práticos aqui. Então, a gente tinha colocado algumas imagens aqui, mas parece que não salvou. No entanto, na hora de deixar esse PDF aqui, deixar nossos exemplos práticos, a gente vai deixar as imagens nesta sessão. Mas só para pontuar, nessa imagem, pelo que eu bem me lembro, a gente falava de pratos que incluíam churrasco, picanha, salmão, queijos variados, receitas como quiche, até mesmo receitas doces como um quindim, né, feito com os ingredientes certos. Então, a gente tinha opções diversas de pratos gostosos, ricos em nutrientes, que estão bem distantes daquele trio que a gente falou de alface, frango e água, tudo sem sal e sem tempero, e que vão permitir a você ter opções saudáveis também. Isso que o Rony está mostrando, então, fala aí, Rony, esse é um dos bônus que a gente preparou para o pessoal que vai aproveitar a oportunidade que a gente vai falar hoje, mas já vamos dar uma palhinha, então. Aqui, por exemplo, a gente tem um joelho de porco, que é um prato super saboroso e que totalmente entra, né, na dieta, numa alimentação saudável. E aqui são algumas fotos que a gente tirou durante uma viagem. Tá? Aqui a gente tem um pedacinho de peixe com um purezinho aqui embaixo. Acho que é um prato do Gui, não sei do que é esse purê aqui. Bacalhau com... Não lembro o que era, mas é muito bom. Aqui temos um outro prato com muitas carnes. Aqui uma saladinha. E aqui em cima, polvo. Nossa, polvo. Muito bom. Aqui temos o Gui comendo um prato um pouco mais exótico, mas, pelo visto, ele está feliz. Sim, essa é uma cabeça de bode que eu comi quando eu estava em Natal, no Rio Grande do Norte. Essas imagens aqui são parte de um treinamento que a gente vai oferecer e que hoje você pode, inclusive, ganhar a sua vaga gratuitamente para participar nele. E são sobre alimentação saudável em viagens. Por isso que tem essas comidas mais exóticas, né, mais diferentes, polvo, cabeça de bode, bacalhau, joelho de porco, que são pratos típicos dos lugares que a gente viajou. Perfeito, e depois a gente vai mandar para todo mundo essas anotações com as fotos dos pratos, não esses pratos de outros pratos que a gente tinha preparado para vocês aqui, e infelizmente por algum motivo eles não estão aparecendo. Mas tudo bem, vamos prosseguir. E dentre os pratos que a gente queria mostrar, tinha coisas como ovos fritos, que são alimentos simples, queijos, tinha coisas como churrasco, picanha e diversos outros alimentos que são muito gostosos e, ao mesmo tempo, são muito ricos em nutrientes também. E eles te permitem queimar gordura sem passar fome e com muito prazer, justamente porque eles vão te ajudar a regular os seus hormônios, vão te ajudar a manter a saciedade. E ao aprender como o corpo humano funciona, você percebe que não precisa ter medo de alimentos que antes eram demonizados, como, por exemplo, a gema do ovo, a gordura da carne e do queijo, ou mesmo a pele do frango, que são alimentos que muita gente tem medo, né? Pessoas que... não... A gente sempre ouviu falar por aí que é para ter medo desses alimentos, né? Então, quando a gente aprende que não precisa ter medo, é ótimo, até porque muita gente gosta e evita porque tem medo. E aí a gente aprende ao mesmo tempo que não precisa se entupir de comida cara e sem graça, como um monte de tipo de shake que tem por aí, shake emagrecedor, ou então Goldberry, nova frutinha da moda, né? Cada hora tem uma. Mesmo a aveia, que muita gente endeusa e nem sabe por quê. Biscoitos fit, pães integrais, entre outros alimentos que, na verdade, nem são saudáveis e, na verdade, só são bons para quem os comercializa.
E, por fim, a gente percebe que esse estilo alimentar pode ser muito gostoso e fácil de ser seguido, mesmo por quem não está nem aí para a saúde de boa forma. Quem é que não gosta, por exemplo, de uma tábua de queijos com carnes e uma boa taça de vinho, por exemplo? É uma coisa que, às vezes, muita gente que nem está pensando em dieta, consome. Então, achar que uma alimentação saudável tem que ser sem graça é metade de desinformação, por acreditar que alimentos super gostosos façam mal e que alimentos sem graça façam bem, e metade mentalidade errada, porque uma mente fechada, presa à mentalidade de escassez e sofrimento, não consegue conceber que um estilo de vida possa ser, ao mesmo tempo, saudável e prazeroso. É interessante notar isso, né? Porque muitas vezes essas informações que a gente fala aqui, que pode comer a pele do frango, pode comer a gordura do queijo, pode comer a gordura da carne, a pele do salmão, elas são informações que são baseadas em ciência, tá? Só que onde que entra o ponto da mentalidade? Que a pessoa que ainda não conseguiu ajustar a mentalidade, a pessoa que está presa naquela ideia de que dieta é sofrido, ser saudável é sofrido, a vida é sofrida, coitado de mim, essa pessoa nem consegue conceber que a dieta pode ser gostosa. A mente dela fica travada ao receber esse tipo de informação. Então, ela pode até, depois de entender, ela não tem nem como argumentar, né, com os fatos, com a ciência, ela até entende cognitivamente, mentalmente, que pode comer a gordura da carne. Só que na hora que ela vai montar o prato dela, na hora que ela vai seguir isso no dia a dia, ela não consegue comer. Ela fica travada. É um problema mental neste ponto, né? É um problema de mentalidade. O medo que foi programado na mente dela, para ter medo da gordura, ou medo de ou associar a alimentação saudável com sofrimento e coisa sem graça, é uma coisa que foi programada emocionalmente. Então, é mais forte do que o conhecimento novo, o conhecimento cognitivo, racional, que ela possui. É por isso que a gente trouxe esse ponto aqui na mentalidade. Porque não adianta você saber o que é bom para você se na hora de executar o seu medo te trava. A gente vê isso com várias outras iniciativas, né? O medo travando a pessoa. E é curioso porque grande parte das mudanças mais importantes das nossas vidas a gente faz com medo mesmo, né? Se a gente esperar tudo estar perfeito, a gente não ficar com medo nenhum, talvez seja tarde demais, a gente perca oportunidades excelentes na nossa vida. E é um pouco sobre isso também que se trata o nosso próximo exercício. Vamos lá. Nosso próximo exercício é sobre qual o seu medo. Por que você está com medo de começar? Muita gente tem esse medo de começar. Será que é porque você não acredita no plano? Será que é porque você não sente merecedora de obter resultados sem sofrimento? Será que é porque você tem medo de simplesmente fracassar? E, às vezes, algumas pessoas já fracassaram uma vez, as pessoas, especialmente, difícil, né, começar uma segunda vez porque tem medo de fracassar novamente. Geralmente não, geralmente temos medo de que o fracasso pode significar aos nossos olhos ou aos olhos dos outros. Então, vamos refletir por um minutinho qual desses motivos pode estar fazendo o seu coração se sentir mais apertado, você se sentir com medo de começar novamente ou de começar pela primeira vez. E claro, se você tiver algum outro motivo de medo, comenta aqui nos comentários, a gente vai ler. Até porque, para a gente superar os medos, é muito importante que a gente entenda quais eles são. E sobre esse ponto do fracasso, é interessante notar justamente isso, né? Porque o que é o fracasso? É você começar um plano, e talvez você, um plano alimentar, um método passo a passo para emagrecimento, para melhorar a sua saúde, e você tem medo de não dar certo. Mas para pensar. Se simplesmente não desse certo, você ia estar de volta onde você está agora. No entanto, não é disso que a gente tem medo. A gente tem medo de que, se você tentar e não der certo, o que isso vai significar do seu valor como pessoa? Falar, eu sou uma pessoa que não consegue terminar as coisas. Todo mundo consegue, menos eu. Então, a gente não tem medo do fracasso. A gente tem medo do que o fracasso acarreta para a nossa autoestima. O que acarreta para os outros que vão olhar para a gente e falar, ela está sempre fazendo dieta, ela nunca consegue. A gente tem medo disso. E não só de, ah, tentei e não deu certo. Se fosse só tentar e não dar certo, não tinha esse medo, não tinha essa carga emocional tão forte, carregando junto. Então, vou ler aqui alguns dos medos que o pessoal está comentando. A Angela falou, meu medo é desejar pão a vida toda, sempre sonho com ele. A Tati falou, meu medo é de não ser merecedora, e ao atingir, o medo de perder tudo que conquistou.
Isso é fantástico, Tati. Isso é mais comum do que a gente imagina, tá? E parabéns por ter essa clareza. Esse é o primeiro passo para vencer isso, é você identificar que existe esse medo. Muita gente fica em negação e fala, ah, que bobagem isso. E às vezes as pessoas tão presas nesse ciclo, nesse mesmo medo, não conseguem ter um resultado duradouro e nem mesmo reconhecem. A gente vai falar um pouquinho aí, ainda nessa aula, sobre como você pode trabalhar ao longo de algumas semanas para melhorar a sua mentalidade também. Mais alguns comentários aqui antes da gente ir para o nosso ponto número 3. Aprendemos por muitos anos que gordura faz mal. Então, o medo de estar fazendo alguma coisa que pode te prejudicar no futuro. Esse entra na parte da mentalidade do desconhecimento, né, que a gente citou aqui anteriormente. O medo de fracassar, infelizmente, existe. Não por não acreditar, mas por já ter deslizado no passado. É questão de passar pela frustração. As pessoas não querem se frustrar de novo. É o medo, então, não é do fracasso em si, né? Porque quando a gente pensa em fracasso objetivamente, eu tentei e não deu certo. O medo é de passar pela frustração, é dessa dor emocional que tem quando você fracassa, né? O fracasso sempre entre aspas, claro, mas a frustração é a dor emocional de você falar, tentei de novo, coloquei minhas energias nisso e não tive sucesso, e volta naquilo que a gente falou, fere o nosso ego, machuca nossas emoções. É importante a gente conhecer o que é o medo do fracasso, o medo de fracassar. Tem mais um medo interessante, alguém que está sem o nome aqui aparecendo, mas o medo é quem vai fazer a minha comida? Quem vai sair garimpando os tipos de alimentos diferenciados? Então, acho que aí o medo, na verdade, é da falta de conhecimento de novo, de achar que vai ser muito difícil seguir uma alimentação que é saudável, né? Ou que vai ser muito difícil encontrar os alimentos que vão ajudar a sua saúde e os seus resultados. E, na verdade, não é assim. Quando você tem o conhecimento certo, você vê que não é dessa forma, que não precisa ser difícil. A gente mesmo é a prova viva de que não precisa ser difícil. O que o Rony falou é muito verdade, tá? Essa ideia de que tem que ter alimentos diferenciados, exóticos, que você tem que garimpar esses alimentos escondidos entre pepitas de ouro e flores exóticas, é algo irreal, tá? Não precisa ser algo difícil. Mas é interessante notar que quando a gente fala quem vai fazer minha comida, quem que vai sair garimpando esses alimentos, é importante notar que você pode ter a ajuda das pessoas. É fundamental a gente ter ajuda das pessoas na nossa vida, tá? Ninguém se faz sozinho. Tudo que a gente conseguiu até hoje, qualquer conquista que a gente tem, às vezes é com a ajuda de professores, de mentores, instrutores, alguém que você contrata para fazer a sua casa. Não foi você que construiu essa casa com as suas mãos, deitou os tijolos. É normal a gente ter ajuda das pessoas e cada um se especializa numa coisa. Mas é importante notar que mesmo se você for contar com a ajuda de alguém, tem alguém que cozinhar para você, fazer marmitas, fitness para você, ou qualquer coisa assim, montar um menu saudável, e a gente pode ajudar você com isso também, a responsabilidade da alimentação é sua. Então, pode até ser que você delegue essa responsabilidade para alguém. A execução, o dia a dia, a prática, você delega. Você contrata uma cozinheira ou faz de alguma outra forma. Mas a responsabilidade de resolver essa questão, quem que vai fazer sua comida, é uma coisa que só você pode resolver. Quem que tem que aprender sobre quais alimentos são saudáveis, como fazer boas escolhas, é você, porque é você que vai comer e você que vai sofrer ou lucrar, né, com as consequências das suas ações. Então, nesse ponto, é mais um ponto interessante que a gente acaba falando de mentalidade também, que quando a gente assume a responsabilidade pelas coisas, a gente tem a responsabilidade pelos sucessos também. Você está no controle da situação, porque o mérito é seu. Então vamos lá, vamos seguir aqui com mais uns comentários. Assim como decidi parar de fumar os 4 maços de cigarro por dia há 30 anos, resolvi começar a cuidar do meu peso. Parabéns por ter parado de fumar. A gente sabe que é muito difícil, que aumentou após parar de fumar. Ano passado, comecei a fazer uma alimentação baseada na low carb e nesse ano aderi ao jejum intermitente. Perdi 20 quilos em 10 meses sem passar fome nenhuma. Muito legal, muito legal. A Beatriz comentou: o mais complicado para mim é quando eu saio e como alguma coisa que não está na dieta. No dia seguinte, muitas vezes não consigo voltar, é frustrante. Ah, isso tem a ver com a nossa próxima mentalidade, né? Já vamos para ela. A Fátima falou: às vezes caio na tentação do chocolate e da cerveja, mas sigo em frente, desistir é pior. Com certeza, Fátima, até porque, né, não é uma exceção que vai pôr todos os resultados a perder. Os nossos resultados vêm no que a gente faz no tempo, 95% do tempo, não em
5% ou 10% dele. Samantha Vilarinho falou, tenho o medo do fracasso, medo de perder tudo que conquistei com a mudança de hábitos. A Karina falou, vocês me ajudaram muito, obrigado. Samantha, eu amei aprender a cozinhar, com os alimentos, misturo, tenho um prazer enorme. É legal, às vezes, quando você aprende a se alimentar e começa a colher resultados, vai dando mais prazer você continuar fazendo as coisas certas, né? E o gosto vai mudando também, você vai começando a gostar de outras comidas, é incrível. E é legal porque isso tem a ver com a mentalidade, né? Ela saiu da mentalidade de que cozinhar é uma tarefa chata que eu tenho que cuidar, é um fardo. E ter que fazer isso, comer gostoso, comer saudável é ruim. Não, a Samantha, que é a nossa aluna, inclusive, a gente tem muito orgulho de acompanhar a evolução dela ao longo desses últimos meses, né? Vários meses. Ela mudou, ressignificou essa relação. Por isso que a gente sabe que ela vai manter esse sucesso. Porque ela amou aprender a cozinhar, amou essas novas tarefas que antes talvez ela não tivesse ou não fizesse com tanta deliberação, com tanta intenção, comprar os alimentos, misturar temperos. Agora ela tem prazer nisso. E é isso que a gente, que é o cerne dessa aula aqui, essa transformação de mentalidade. O que antes você achava que era uma coisa chata, ruim, sem graça, que atrapalha a sua vida ter que cuidar da saúde, agora é uma fonte de prazer. Então, parabéns, Samantha. Tem mais dois aqui, então vou ler aqui antes do terceiro. A Aline falou, com muito tempo fora de casa, saio dias da trabalho com pouco tempo, fracasso na escolha de alimentos, de não ter o alimento low carb disponível. Legal, acho que é uma coisa que a gente também costuma ajudar nossos alunos, né, conseguir fazer essas escolhas mesmo fora de casa ou fora da rotina, no caso da Aline, fora de casa, durante a rotina. E a Kelly falou, meu problema são os doces. Isso também é uma coisa que muita gente relata. Mas beleza, vamos lá. Vamos para o nosso mentalidade secreta número 3. Você pode fazer algo pela sua saúde hoje. Com hoje a gente quer dizer aqui no tempo presente. Algumas pessoas estão há anos, muitos anos, às vezes, planejando emagrecer por conta própria. E elas esperam que um dia irão acordar e que, magicamente, tudo em suas vidas vai se alinhar. O tempo, a vontade, o conhecimento e, claro, a motivação. Tema aqui na sala também. Tudo vai começar a acontecer do jeito certo a partir daquele dia, aquele mágico dia que geralmente é uma segunda-feira. Só que a verdade é que você não precisa ler centenas de estudos científicos e criar um método completo a partir do zero para começar a emagrecer. Também não precisa acordar todos os dias às 5 da manhã, meditar por uma hora, tomar banho gelado, sair fazendo um monte de corrida ou tatuar no pain, no gain na testa, aquele famoso jargão de quem quer colocar um monte de esforço para alguma coisa. Não precisa de nada deste teatro. Você precisa, sim, fazer escolhas melhores a partir de hoje. E então é importante a gente parar de romantizar as coisas. As pessoas esperam que vai, de repente, um belo dia vai cair uma dieta milagrosa do céu ou uma super dica mágica. Elas acham que a partir de um dado momento vai vir um flash de inspiração e vai começar uma cena dedicada, tipo aquele filme do Rocky, que toca música motivadora no final e ela começa a se exercitar e treinar e as coisas acontecem a partir daquele dia, a partir daquele flash, daquele momento de inspiração. Mas a vida real não funciona assim. Então saiba que você pode fazer algo por você hoje. E um exemplo disso, né, uma frase que ajuda a fixar esse conceito, é lembrar que você sempre está a uma refeição de ingressar no seu plano saudável ou de retomar ele, caso você tenha saído dos trilhos. A gente sempre ensina essa frase para as nossas alunas, porque ela é verdadeira, tanto quando você tem que começar o plano, né, quando você ainda não ingressou no estilo de vida saudável, quanto quando você sai dele, quando você desliza, por algum motivo faz uma exceção, uma jacada. Então você não precisa esperar a motivação, o momento perfeito, todos os astros se alinharem para você começar. E também não precisa seguir a dieta corretamente 100% do tempo como se fosse uma modelo fitness para ter resultados. É esse perfeccionismo, essa coisa de querer esperar o momento perfeito, de ter mentalidade 8-80, a pessoa ou está comendo só carne com salada ou está comendo biscoito recheado com refrigerante, que é uma das maiores causas de fracasso nas dietas que a gente vê por aí. É a mentalidade de que qualquer deslize vai acabar com seus resultados, mesmo que você tenha feito semanas de alimentação bem feita. Só que na vida real, não funciona assim. Pensa um pouco com a gente.
Você acha que realmente faz sentido se você se alimentou de maneira perfeita, correta, por 30, 40 dias? Você faz uma refeição fora da estratégia alimentar e tudo vai por água abaixo? Não, né? Não faz sentido. É uma refeição dentro de talvez uma centena que você fez corretas. E o que a gente está dizendo é que não é para você comer tranqueiras e fazer exceções todos os dias, até porque se for todos os dias, não é uma exceção. Mas se você fizer uma exceção isoladamente, de vez em nunca, isso não vai acabar com o seu progresso. Os seus resultados vão vir daquilo que você faz 90, 95% do tempo e não nos outros 5, 10%. E quando a gente fala isso, é para você perceber que não se trata de fazer as coisas pela metade, fazer meia boca, fazer, ah, então não precisa fazer 100%, não vou me dedicar. Muito pelo contrário. Mas sim, para você não ficar presa na mentalidade 8-80, e deixar o seu plano fracassar por causa disso. Um exemplo que acho que muita gente se conecta é pensar na época da escola. Tinha sempre aquela pessoa, né, aquele estudante mais nerd, que estudava o ano inteiro. E aí, no dia antes da prova, ele estava tranquilo, ele não tinha que virar a noite estudando, porque ele já tinha feito a lição de casa ao longo do ano todo. Agora, aquela pessoa que não fez nada o ano todo tentava virar a noite anterior da prova, estudando, tentando aprender tudo em um dia. Ela sofria muito mais. Nessa mentalidade 8-80, né? Ela achava que com aquele um dia tinha que ser perfeito tudo para ela tentar passar de ano, mas no final das contas ela tinha resultados piores do que quem fazia tudo 90% do tempo correto e podia descansar de vez em quando. E é esse pensamento 8-80, essa oscilação gigantesca entre comer só tranqueira e depois entrar na dieta que faz com que uma jacada acaba se tornando uma sucessão de exceções. A pessoa acaba saindo da dieta. Ela fica triste porque ela sabe que aquilo não é bom para ela, ela sente culpa e ela sente dificuldade em retomar ao plano. Aí, como que ela alivia essa culpa, essa tristeza? Com mais comida. E fica presa nesse ciclo vicioso, leva mais frustração, fica um ciclo vicioso e é muito difícil sair dele. Por isso que muitas pessoas, às vezes, fazem uma refeição fora da dieta, que vira um dia do lixo, que vira uma semana do lixo, vira um mês do lixo, um ano do lixo, porque a pessoa não consegue retomar. Por causa dessa mentalidade 880, ela esquece que está a uma refeição de distância de retomada do plano e dos objetivos. Então, essa frase é muito importante. Então, você está sempre a uma refeição de retornar ao plano e seus objetivos ou de ingressar em um plano, né? Caso você não estivesse seguindo nenhum plano, você está a uma refeição de ingressar num novo plano. Se a sua próxima refeição é o jantar, nada te impede de fazer uma escolha saudável nesse jantar. Não importa se no almoço você fez uma exceção ou se durante a tarde você fez uma exceção ou se você vem de uma vida inteira. Anos e anos de exceções, né, que não são exceções, você vem uma vida inteira sem nunca ter feito uma refeição saudável, por exemplo. Não tem absolutamente nada que vai te impedir de começar já na próxima refeição ou já no dia seguinte a seguir uma alimentação mais alinhada com os seus resultados. E lembre-se, né, quanto antes você começar ou quanto antes você retornar, antes você vai ver os resultados do seu novo estilo de vida. Bom, tem muita gente elogiando aqui essa frase, live sensacional, super didática. Essa frase já está na porta da minha geladeira. Muita gente se conectou com essa questão do 880 também, e muita gente falando que a perfeição, buscar a perfeição é um problema. É muito legal, o pessoal está se conectando, se conectou bastante com esse ponto número 3, e a gente tem um exercício também para reforçar, né, Gui? Exatamente. É um exercício que se chama projeção no futuro. E nele a gente convida você a pensar em como vai estar a sua vida daqui a 6 meses. Então, como vai estar a sua vida se você começar o seu estilo de vida saudável e atingir os seus resultados? Lembra do exercício número 1 que a gente fez agora há pouco, do seu porquê? Que a gente imaginou você entrando nas roupas que você mais gosta, se sentindo bem, sem dores, sem cansaço, tendo mais energia e disposição, vendo os olhares diferentes do seu parceiro, das pessoas ao seu redor, recebendo elogios, enfim, olhando no espelho e sentindo prazer e satisfação. Então, ele entra nessa parte aqui. Você tem a chance de viver uma vida plena, obter a saúde e a boa forma que merece e viver na prática o seu porquê. Eu acredito que você merece, pelo menos uma vez na vida, né? E só precisa ser uma, porque depois você só tem que manter, e a mentalidade entra nisso. Tá na sua melhor forma, viver essa vida da maneira plena. Agora, como que vai você tá se você não atingir isso? Se você não ingressar num plano, se você não se dedicar nesse objetivo?
as chances são que a sua vida não vai estar igual. Infelizmente, as chances são que vai piorar as coisas. É, que a sua saúde piore, que você ganhe mais peso se você não conseguir fazer essa mudança. Justamente porque a gente não está ficando mais novo. Se a gente veio ganhando peso ao longo dos últimos anos, e passar mais 6 meses, mais 1 ano, chances são de continuar ganhando esse peso. Então é importante fazer algo por você hoje. Tem a ver com o que a gente falou nessa mentalidade número 3. Você pode fazer algo por você hoje. E tudo isso tem a ver com o medo, né? Tudo isso. É, o medo de fracassar às vezes impede a gente de começar essa ação que a gente sabe que tem que fazer hoje. E você entende que você precisa investir em você agora, fazer uma ação positiva pela sua vida agora, mas o medo te paralisa. Você se pergunta: e se não for para mim? E se para mim não funcionar? E nesse momento, a projeção do futuro também é um exercício útil, né? Perfeito, é muito legal a gente Porque pensar. no. Ah, tava só fechando aqui. Ela é útil também, porque no pior cenário, você pode não gostar de um plano que você seguir, mesmo sabendo que ele funciona, você pode desistir, mas no máximo você vai perder algum tempo. E aí a gente identifica o seu medo, né? Que é: ah, eu vou perder tempo, eu vou me frustrar, vou fracassar. Mas se der certo, a sua vida pode mudar d'água para o vinho em poucas semanas. Então é muito legal a gente fazer essa projeção, a gente pensar no pior cenário possível, que muitas vezes o pior cenário possível não é um cenário tão ruim, né? Muitas vezes o pior cenário possível é justamente a gente não fazer nenhuma mudança, porque as pessoas muitas vezes elas ganham peso ano a ano, a saúde dela se deteriora ano a ano. Então o pior cenário possível de uma mudança de estilo de vida, uma mudança alimentar, vai ser no mínimo ela parar de ganhar peso e parar de deteriorar a saúde, o que já seria bom, né? Porque você pensar que daqui 5, 10 anos a saúde e o peso vão estar muito piores. Então, mesmo que nada dê certo, que você não saia da onde você está, pelo menos você deixou de piorar. E há grandes chances de que você vai melhorar, sim, alguma coisa, ganhar disposição, ganhar saúde, parar de ter queimação que vem do nada, parar de ter enxaqueca que vem do nada, vai parar de ganhar peso, vai emagrecer, parar de ter dor nas articulações, por exemplo. Então, são muitas coisas que você pode ganhar fazendo uma alimentação correta. Por isso que a gente falou mudar da água para o vinho. Isso é para quem gosta mais de vinho do que de água. E então, vamos revisar aqui as nossas três mentalidades vencedoras. A primeira delas que a gente viu foi de que cuidar da saúde é um privilégio. É muito bom a gente poder cuidar da nossa saúde, né? Vocês estão aqui, querendo ou não, vocês assistindo essa aula já é um investimento de tempo na sua saúde. Então, você tem esse privilégio, já está investindo um tempo na sua saúde. Então, parabéns. Já podemos até considerar um primeiro passo para quem estava precisando desse primeiro passo. A segunda mentalidade é de que comer gostoso, comer direito é gostoso. E de que comer gostoso pode ser correto, sim. Porque muita gente já parte do princípio de que dieta tem que ser sofrida, de que dieta é restrição, de que fazer regime é passar fome, é comer comida sem gosto, comida sem sal, e não precisa ser assim. Comer bem pode ser muito gostoso, muito prazeroso, e ao mesmo tempo te trazer nutrição e trazer os resultados que você quer de melhora da saúde e perda de peso. E a mentalidade número 3, que a gente acabou de ver, é que você pode fazer algo pela sua saúde começando hoje, ou amanhã, mas o que a gente quer dizer é começando o mais rápido possível. Não tem por que ficar adiando melhorar o seu estilo de vida. Não tem por que você adiar voltar para o plano ou adiar começar um novo plano. O tempo só está passando, você está perdendo oportunidades de melhorar a sua saúde, perdendo oportunidades de perder peso. Então, não tem por que ficar esperando. É melhor você começar agora, porque você não tem nada a perder e tudo a ganhar. Exatamente. E além de mostrar as mentalidades, a gente também fez 3 exercícios hoje para ajudar a evoluir sua mentalidade, né? Não adianta só assistir passivamente a aula. Como o Oni falou, vocês estando aqui já é um ótimo indicativo de que você está comprometido, que você é uma pessoa diferenciada que está fazendo algo pela sua saúde. Fazer os exercícios vai ajudar ainda mais do que só assistir como se fosse um programa de TV. Então, os 3 exercícios que fizemos foram de identificar o seu porquê, né? Identificar por que que você quer essa mudança. Qual que é a razão profunda? Você perguntar para qualquer pessoa na rua: ah, você quer emagrecer? A pessoa vai falar: provavelmente quero. Mas por quê? Isso é um exercício que é importante a gente pensar.
identificar os medos, o que está impedindo você de agir hoje, de começar a fazer as ações corretas e o que, na verdade, te bloqueia de fazer essas ações, de investir em você, de viver essa verdade, essa vida plena que você identificou, e a projeção do futuro. O que vai acontecer se você investir em você, se você fizer as ações que trazem para você mais saúde, uma melhor qualidade de vida, e o que vai acontecer se você não fizer isso? É importante para a gente ver também as consequências das nossas ações. Tem uma frase famosa que diz que a gente pode fazer o que a gente quiser hoje, mas daqui a alguns anos a gente vai sentar na mesa e colher e comer o banquete das consequências. Então, é interessante a projeção do futuro por causa disso também. Então, por que você nunca conseguiu resultados duradouros? A gente falou muito de mentalidade até aqui, e mentalidade realmente é um dos pilares essenciais para você ter resultados de emagrecimento e manter esses resultados. O problema é que a maioria dos programas de emagrecimento, você vê por aí, e das abordagens de emagrecimento em geral, geralmente focam apenas nas táticas, né? E muitas vezes isoladamente nas táticas, melhorar a alimentação, ou começar a se matar de fazer exercício, ou focar apenas em melhorar o sono, ou então eles focam apenas na mentalidade. E a pessoa acha que tem que pensar magro em qualquer coisa assim, mas continua comendo os mesmos alimentos ruins, porque não adianta só você mentalizar e não fazer nada. Você tem que fazer também, né? Faça por suas ações. Mas para ter sucesso na mudança de estilo de vida, você não precisa só disso. Você precisa, sim, ajustar a mentalidade, e a gente viu bastante sobre isso na aula de hoje, mas também precisa das informações corretas. Não adianta você ter uma mente magra que come biscoito recheado, batata frita e refrigerante, que nem a gente até leu aqui nos comentários, né, que muitas vezes as pessoas têm medo de estar comendo alimentos que são saudáveis, e isso também não ajuda, né? Não adianta só ter a mente magra. Precisa também colocar em prática. E muitas pessoas se perdem também na desorganização, que foi o que surgiu no comentário também a respeito de organização. E, na verdade, as pessoas precisam também de ajustes para o seu caso específico. Afinal, você é uma pessoa única e vai ter particularidades, peculiaridades da sua realidade. E é justamente por conta disso tudo, e porque muita gente vinha nos pedindo, que a gente está abrindo uma oportunidade especial, que a gente falou lá no começo, que é o nosso novo programa VIP chamado Método Moda. E por que que chama Moda, Gui? Então, ele chama Moda porque é um programa embasado em quatro pilares: M de mentalidade, O de organização, D de direcionamento alimentar e A de ajustes pessoais. Então, a mentalidade é o foco do que a gente falou hoje aqui. A gente deu uma pincelada de por que que é importante esse assunto da mentalidade. Na parte da organização, a gente fala justamente de como organizar a sua rotina, o seu dia a dia, para você ter os resultados que você busca, né? Não ficar uma coisa etérea, um curso só de teoria sem prática. O direcionamento alimentar fala justamente da ciência, do que quais alimentos comer, como você organizar isso também, né? Que a ciência mostra que é efetivo na perda de peso de verdade, como regular seus hormônios, melhorar sua saúde. E os ajustes pessoais têm a ver com preferências pessoais de cada um para fazer tudo isso dar certo. Então, você está convidada a entrar na moda. E o nome moda também é uma brincadeira com a ideia de dieta da moda. Que geralmente você pode notar que quem fala mal de quando você faz uma alimentação saudável fala, você está fazendo a dieta da moda, é quem tem a mente fraca e não segue essa alimentação, né? Mas elas falam desse termo como se moda fosse algo ruim. Só que estar na moda nunca é algo ruim. Estar em forma, saudável, se sentindo bem, isso é uma coisa que nunca sai de moda. É sempre bom estar na moda. Então a gente convida você a entrar na moda, que é esse programa que a gente vai acompanhar você de perto ao longo de 8 semanas. A nossa promessa é bem simples e envolve você remodelar o seu metabolismo, mesmo após os 40 anos, emagrecer de 5 a 12 quilos, mesmo que você já tenha tido tentativas frustradas no passado. A gente criou esse programa justamente para ajudar você a caber em roupas antigas, sem passar fome, sem deixar de comer os alimentos gostosos. E a gente vai acompanhar vocês de perto, tá? Vi que muitas pessoas elogiaram a nossa interação aqui pelo Zoom. E as entregas do programa vão ser em aulas ao vivo também pelo Zoom, vão ser aulas VIP, para a gente ter mais interação de perto. Não vai ser um curso chato com milhões de horas de aulas gravadas, vai ser esse tipo de conversa com mais interação, né? Com mais proximidade da gente, num passo a passo estruturado para eliminar o excesso de peso, melhorar a saúde e manter os resultados.
Ao final das 8 semanas, você vai ter um novo estilo de vida saudável e sem sofrimento. Agora, falando rapidinho sobre os pilares, né, sobre o que você vai aprender durante o Moda, e lembrando que depois a gente vai responder as perguntas de quem estiver aqui online. Então, vamos lá. O pilar número 1 é o seguinte: mentalidade magra, como você já falou, no qual a gente vai ensinar as exatas estratégias das pessoas que conseguem transformar a dieta num estilo de vida. E isso faz com que o ato de cuidar da saúde passe a ser um prazer e não um sofrimento. Permite perder peso e manter os resultados sem sofrer com o efeito sanfona. No pilar da organização, a gente vai falar como se organizar. Afinal, de nada adianta saber todas as teorias se na agitação do dia a dia você não conseguir colocar em prática. A gente vai te ajudar pessoalmente a ajustar sua rotina para ter mais resultados e você ver como essa transição ao estilo de vida saudável dá bem menos trabalho do que você imaginou. O pilar número 3, do direcionamento, a gente vai ensinar o passo a passo alimentar que permite emagrecer comendo alimentos gostosos e variados e fáceis de fazer. Eu sei que você já pode ter ouvido falar sobre calorias, mas elas contam apenas uma parte da história. O nosso corpo é regido por hormônios, e no Moda você vai aprender quais alimentos comer, como preparar de maneira a otimizar seus hormônios para permitir a queima de gordura sem ter que ficar fazendo continha por todas as refeições e sem ter que passar fome. E o pilar do ajuste, a gente vai te ajudar a ajustar a sua alimentação. A ciência que guia o emagrecimento é uma só, mas tem muitas maneiras de colocar isso em prática. E no Moda, você vai aprender a adaptar os fatores como frequência de refeições, horários e quando fazer sessões, como aproveitar viagens e ocasiões sociais, sobre suplementos, quais exercícios. A gente vai falar sobre tudo isso lá no módulo. E a gente preparou muita coisa que você vai ter acesso. A gente vai ter um grupo motivador, vai ser um grupo de WhatsApp que a gente vai estar lá interagindo com vocês. A gente vai ter encontros online, como o Gui falou. Serão pelo menos 5 encontros online aqui pelo Zoom. A gente vai te ajudar, vai te ouvir, vai te dar feedback. Também teremos área de membros, no qual as aulas vão ficar gravadas, claro, para você assistir. Você vai ter acesso a essa área de membros por 1 ano. E também vão ter outras aulas extras, materiais extras, como lista de compras, cardápio, aula para te ajudar a montar o seu cardápio. Vai ter um monte de coisa lá. Também vamos ter muitos materiais de apoio, como eu estou falando aqui, a interação diretamente com a gente, e até por isso que as vagas são bem limitadas. A primeira turma, as vagas são limitadas, porque a gente vai ficar lá dando atenção para todo mundo, então não dá para a gente ter vagas ilimitadas, seria impossível atender, por exemplo, a 500 mil pessoas. Na verdade, vão ser bem menos vagas do que isso. E tem ainda um bônus especial para quem se inscrever até esta quinta-feira, que é uma vaga no nosso treinamento de como ler rótulos da maneira correta. A gente vai gravar esse treinamento ainda, e você vai poder participar da gravação ao vivo, vai poder tirar suas dúvidas. E nesse treinamento a gente vai te ensinar o passo a passo do que olhar nos rótulos, né, quando você for comprar um alimento que tem rótulo, para você nunca mais se sentir perdido ao fazer compras no mercado, nem ser enganada pelo ardiloso marketing da indústria alimentícia. Muitas vezes faz um monte de rótulo bonito, com um monte de especificação, mas não conta a verdadeira história daquele alimento. Então, quem se inscrever até a quinta-feira vai ter a presença garantida, uma presença gratuita lá, porque esse vai ser um treinamento que a gente vai vender as vagas depois. Como? Exatamente. Opa. Não, vamos. Então, a gente, como o Rony mencionou, a gente está dando, tem tudo isso no programa, no método Moda, e a gente também está dando como bônus uma das vagas no treinamento da leitura de rótulos, né? Você vai ganhar como cortesia, como bônus, uma das vagas desse treinamento que vai ser vendido separadamente, e começar um projeto que demanda bastante da nossa atenção pessoal, para a gente interagir aqui pelo Zoom, para a gente ficar mais próximo no A1, a gente vai limitar a 40 pessoas no máximo. No momento que a gente está dando essa aula, não sabemos ainda se vai ter outro, quando vai ter outro, e possivelmente quando tiver outro, não vai ter esses bônus. A gente está criando essa condição especial justamente porque é a primeira turma. Então, sabe que a gente falou de mentalidade bastante hoje. As pessoas que entram na primeira turma estão dando um voto de confiança na gente, por não ter um método, a gente não fez esse modelo antes de treinamento, a gente quis aprofundar vários treinamentos que a gente sabe que já funcionam, tem resultado, e essas pessoas têm iniciativa. A gente quer premiar essas pessoas e
dar o voto de confiança de volta para elas com uma condição especial. Então, com os bônus e uma condição de preço também especial para quem entrar nessa primeira turma, essa condição envolve todas as aulas online ao vivo, a interação em grupo, acesso à área de membros, todos os bônus por 12 vezes de R$69. Ai, que bonitinho. Então, a gente vai deixar o link aqui no chat do Zoom também para você ver a página e se inscrever também. E a gente está aceitando agora, né, claro, as dúvidas que vocês tiverem, mas é um prazer ter você com a gente no Método Moda. E só para deixar claro, a gente não pode garantir que vai continuar assim das próximas vezes, como eu falei, possivelmente vai aumentar o preço, não vai ter mais bônus, esse é um valor especialmente promocional. Até porque uma mentoria individual de uma hora com a gente custa R$ 997 e ainda tem que ser aplicado, né? A pessoa tem que aplicar, nem todo mundo a gente aceita. Então, ter acesso ao nosso acompanhamento de perto por 8 semanas, a gente vai começar ainda neste mês de julho, né? Dia 26 de julho, com um valor promocional, é uma oportunidade única. E para completar, ainda tem a garantia que você pode participar com a gente os primeiros 5 dias completos da mentoria, então de segunda-feira, quando a gente começar, que vai ser no dia 26 de julho, até o dia 30 de julho, que é uma sexta-feira, você vai poder ficar com a gente por esses 5 dias para testar, e se não gostar, você pode pedir o reembolso, a gente te reembolsa 100%, sem nenhum problema, tá bom? Então tem essa garantia para você ficar bem tranquila de investir. É a matrícula, as inscrições estão abertas por, até a gente completar as vagas ou, no máximo, até a semana que vem, até o fim da semana que vem, se não me engano, porque depois a gente tem que organizar tudo, organizar as aulas, organizar o calendário, então não dá para ficar aberto por tempo ilimitado, tá bom? Então a gente vai estar te esperando, qualquer coisa, se tiver qualquer dúvida, fala com a gente. E vamos lá, as dúvidas sobre a aula ou sobre moda, eu já vi que tem algumas dúvidas surgindo aqui. A Tati perguntou, vocês também ajudam com receitas? Com certeza, Tati, vão ter várias receitas lá dentro da área de membros, né, que a gente vai disponibilizar, muitas das nossas receitas estarão lá. Inclusive, a gente pode fornecer como bônus para o pessoal que está aqui nessa aula o nosso e-book, que é atualizado mensalmente, né, com as novas receitas que a gente solta. Um e-book que a gente vende separadamente, mas a gente pode disponibilizar para quem está no modo aqui dessa aula. Vamos lá. Meninos, o fato de não ter WhatsApp atrapalha no curso? Olha, a gente vai dar a mentoria via grupos de WhatsApp. Mas, se você quiser mandar por e-mail, por exemplo, a gente pode fazer por e-mail com você. Só que lembrando, né, não vai ter interação do grupo todo, porque o grupo vai estar no WhatsApp. Mas a interação com a gente vai dar para ter, né? Ainda assim, eu acho que talvez comprar um chip de celular e ter um número de WhatsApp, mesmo que seja só para participar do grupo, já vale a pena, tá? Às vezes, em grupo, a gente tem uma inteligência coletiva, né? A soma das pessoas que estão lá dentro, que é maior do que a inteligência individual de qualquer um. Então, faz sentido, sim, você ter um WhatsApp, ter um número. Não precisa participar de outros grupos, entrar em corrente, briga de política com a família, né? Que eu sei que muita gente usa o WhatsApp para o mal dessa forma, mas para ter a interação em grupo, acho que é bastante interessante você participar. O curso será como a mentoria? A mentoria, quando a gente faz, geralmente ela é individual, né? Então, aqui no caso, vai ser em grupo. Vão ter as aulas ao vivo aqui, que nem essa, serão pelo menos 5, como a gente falou. Então, é um pouco diferente. E tem a interação diária nos grupos, né? Além das aulas, dos encontros online, a gente tem a interação lá. Então, a gente vai estar lá direto com vocês, incentivando, tirando dúvidas, mandando conteúdos especiais, justamente porque é um programa de 8 semanas e que a gente vai estar juntos ao longo dessas 8 semanas. Como a gente falou nessa aula aqui, essas mudanças de mentalidade, de rotina, de organização, os ajustes e até mesmo o tempo que o nosso corpo leva para ter os resultados, né, para a gente ter uma queima expressiva de gordura, melhora da saúde, otimização dos hormônios, não é do dia para a noite. Então é importante a gente estar junto aí ao longo dessas 8 semanas para poder ter os resultados. Não é só as aulas, é todo um processo que acontece ao longo dessas semanas. A respeito do tempo, né? Quanto tempo de curso? Então, o curso em si foi pensado para ser em 8 semanas, então durante essas 8 semanas a gente vai dar todas as aulas que a gente tiver que dar pelo Zoom, que como eu falei, vão ser 5 ou 6, dependendo. E durante essas 8 semanas a gente vai estar lá nos grupos de WhatsApp tirando as dúvidas de todo mundo.
Porém, você vai ter acesso a todo o material que vai ficar gravado, os materiais bônus que a gente vai disponibilizando ao longo do programa, você vai ter acesso a essa área de membros por um ano. Mas a gente recomenda muito que você comece com a gente nas 8 semanas, né? E não deixe passar para depois tentar correr atrás. Exato. A gente escolheu esse modelo ao vivo também, de aulas ao vivo e tudo mais, porque a gente identifica, né, como que as pessoas se comportam. É uma coisa que uma mentora nossa ensinou, é que não adianta a gente brigar com a realidade. Então, muitas vezes, a gente já gravou no passado cursos excelentes, excelentes mesmo, assim, muito transformadores, só que muitas vezes a pessoa não assistia, ela deixava para depois e nunca via. O fato de a entrega ser ao vivo, né, de a gente poder ter essa interação ao vivo, acaba incentivando pessoas que talvez procrastinariam para ver depois a participar na aula e justamente ter mais resultado. Então, a gente criou isso, esse modelo, não porque para a gente é melhor fazer ao vivo. Na verdade, sendo bem sincero, é mais prático para a gente gravar no nosso ritmo e deixar lá para sempre. A gente fez isso porque é o que dá mais resultado para vocês. Então, é por isso que a gente está criando nesse modelo esse acompanhamento de perto. Nosso compromisso é com o seu resultado. Por isso que a gente fez dessa forma e por isso que a gente incentiva que, ao participar do Método Moda, você participe das aulas ao vivo também. Exatamente, exatamente. Claro que as aulas, quem não puder participar da aula ao vivo, a aula vai ficar gravada depois. E aí o mais interessante é você assistir o quanto antes, assistir para já poder entrar na discussão lá dos grupos e acompanhar direitinho e não deixar passar. Porque geralmente, quanto mais tempo vai passando, mais difícil é você fazer alguma coisa, né? Você assistir uma aula que já passou. Samanta falou, estou na comunidade tem 8 meses, também amo. É ótimo, Samanta, é muito legal. Samanta, ter você com a gente. Samanta, tem muita gente lá da comunidade Tanquinho aqui na aula hoje. Já adiantando para o pessoal da comunidade Tanquinho, a gente pretende começar a usar o Zoom também como ferramenta por lá. Acho que vai dar um dinamismo maior também. E acho que vocês vão gostar bastante das novidades. Mas vamos focar no modo agora, né? Porque esse é um modelo que a gente está bem, bem animado para entregar para vocês e para fazer essa primeira turma do Método Moda ser um grande, grande sucesso. É, pessoal, vocês nos próximos dias aí vão ouvir a gente falando bastante do Moda lá no Instagram e por e-mail, quem acompanha a gente por e-mail. E vocês já estão aqui com a gente, já ouviram, já sabem do que se trata agora, já sabem dos bônus, tem bônus especial do nosso livro de receitas que é atualizado mensalmente. Então vai ser um prazer contar com vocês. Samanta falou, excelente, parabéns pela aula e pelo novo programa. Muito obrigado, Samanta. Eu amo a comunidade, parabéns pela aula. Estou na comunidade há 2 anos, tive bons resultados, renovei por mais um ano. Gente, não estou lendo o nome porque simplesmente está sem nome. Todo mundo com monitores aqui. Eu cometi algum erro na hora de colocar o nome das pessoas. É a primeira vez usando o Zoom. A gente vai melhorar isso ao longo das próximas interações. Mas você vê que realmente aqui a gente faz ao vivo mesmo. Ficou com os nomes trocados, mas acho que não atrapalhou na hora de passar o conteúdo, na hora da nossa interação aqui. Achei bem legal a gente poder ter essa troca também. Muito obrigado pela dedicação e pela vontade de ajudar outras pessoas. Isso é um prazer para a gente também. Gratidão, Tanquinhos. Excelente aula, excelente conteúdo. Muito legal, gente. Se tiverem mais alguma dúvida, fiquem à vontade para mandar agora. Se não, tudo bem também. Foi um prazer dar essa aula aqui para vocês. Foi muito legal. A gente gostou bastante de dar esse conteúdo de mentalidade que a gente não fala muito por aí, né? Então, ficou aqui uma aula bem, um assunto bem exclusivo. E foi um prazer. Vou mandar o link aqui de novo para quem quiser. Alguém perguntou, para fazer a cetogênica, tem que tomar pós para suplementar? Não, não precisa tomar pós para suplementar, não precisa de nenhum suplemento, na verdade. Exatamente. A gente ensina, né, vai falar disso também no Moda, sobre como você obtém todos os nutrientes necessários só por meio da alimentação, da comida de verdade. E a gente não vai se alongar muito nesse assunto aqui agora, senão vira outra aula. Mas é interessante saber, e muita gente não sabe, que muitas vezes as formas das vitaminas e que a gente tem nos suplementos, por exemplo, elas estão menos biodisponíveis ou mais oxidadas ou mais estragadas até do que as formas que a gente obtém da comida de verdade. São alguma outra
outra variação do mesmo composto, que não é tão útil para o nosso corpo. Então, a comida de verdade sempre vence, e com um pouco de inteligência a gente consegue obter tudo por meio da alimentação. Isso tem a ver com a parte do que a gente falou do pilar D, né? Do direcionamento alimentar. Então, como a gente falou, essa parte do D, do direcionamento alimentar, tem essa parte mais científica, essa parte mais dos fatos, dos alimentos em si, os nutrientes. Isso faz parte do programa. Não é um programa de só mentalidade ou só de rotina e organização. É tudo isso junto que é para você ter mais resultados. Isso aí, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos aqui, por quem comentou, por quem só assistiu. Muito obrigado. Se você viu a aula pelo YouTube, não esquece, vai ter link aqui na descrição, tanto para você conhecer o Moda, quanto para você baixar esse PDF. E depois a gente vai enviar o PDF para quem assistiu ao vivo por e-mail, o PDF com as imagens que a gente tinha prometido também. Tá certo, gente? Então, muito obrigado.